Fala galera, seguimos aqui, primeiro dia BGS 2024, o evento está maravilhoso, muita gente importante passando por aqui, como essa mocinha, que eu vi passando pelos corredores e falei, a hora que eu encontrar, eu não vou perder a oportunidade e eu vou entrevistá-la, óbvio. E como vocês já sabem, ninguém foge da JN Televisão por muito tempo e a Agnes Melo não fugiu, é óbvio. Agnes, primeiramente uma honra receber você aqui no canal e seja bem-vinda. Ah, muito obrigada, é uma honra estar aqui também, muito obrigada. Oi, gente. Como é que está sendo para você fazer parte da BGS 2024, edição de 15 anos? Ai, gente, eu adoro a BGS, né? Sou uma gamer aí desde de criança, então para mim está sendo incrível. É sempre é muito bom, né, estar aqui na BGS, então tá muito legal, gente. Venham participar da BGS, está muito legal. Então a senhorita está aqui como influenciadora porque você é gamer ou porque você acaba criando outros conteúdos e chamou a atenção da galera para estar aqui? Olha, eu acho que os dois, porque eu sou gamer e influenciadora também, né? Tenho um canal no YouTube também. Então, é tudo, né? Engloba tudo. Aí sim. Você joga o quê e que tipo de conteúdo que você cria? Bom, meu conteúdo é bem lifestyle, eu crio conteúdo de moda alternativa também, crio conteúdo, muito conteúdo com a minha filha, né, que entra no lifestyle com a minha família e tudo mais. E de jogo, eu jogo praticamente tudo, mas o meu forte assim mesmo é Valorant e jogo bastante jogo de terror também. Não gosto de Valorant. Me dá um nervoso quando a galera fala isso. Por quê? Mas eu jogo um pouquinho de tudo. Não, é porque eu também jogo Valorant. E eu fico preocupado quando eu converso com essa galera. Que é ela que você tá, gata? Aí que você fala assim, será que eu já tiltei com essa pessoa? Não. Isso é certeza que não. Que é ela que você tá? Ah, não. Eu parei de jogar, eu voltei pro ferro. Ah, você ainda tá no ferro. Beleza, menos mal. Eu tô sem ranking por enquanto. Não, então... É que eu tive um problema com o meu PC. FPS travando muito. Aí, finalmente, achei um cara que conseguiu mexer no meu PC... Deixou bacaninha, aí agora minha correria não deixa jogar. Sim. Aí complica um pouco. Foi o mesmo que aconteceu comigo. Eu parei de jogar por causa da correria, né? Trabalho, vida adulta e boleto e tudo mais. Aí esquece, babá. Esquece a diversão. Eu só voltei a jogar agora que eu voltei com as lives. Que eu sou streamer, né? Aí agora que eu voltei. Aí é bom. Eu também preciso voltar a jogar e também começar a fazer minha live. Eu já até não sei pra galera do canal que até live, até agora não teve live. Mas calma, galera. Vai chegar o nosso momento. E eu acho que ela nem precisava ter falado que cria conteúdo de lifestyle, né? Nem precisava falar. Não, de verdade, suas unhas também, eu preciso mostrar. Brasil, de verdade, olhem só as unhas dessa mulher, cara. Tá saindo já, né? Olha, velho. Já, tá precisando fazer a manutenção já. Mas olha, cara, cada unha é uma decoração. A outra mão também? Não, aí é praticamente igual. Gente, não, é maravilhoso. E a moça que faz a minha unha, ela é muito boa mesmo. Tipo, ela desenha tudo à mão. Isso é tudo desenhado à mão, não é nada colado. Tudo desenhado à mão? A única coisa que é colada é as pedrinhas. Caraca, olha, é boa. Não, porque eu pensei que, tipo assim, era algum molde, que tem aqueles adesivinhos que a galera encaixa, não, tudo. Não, ela desenha. Ela faz tudo, caraca. Na hora, tipo, tanto que
toda vez que eu vou fazer as unhas, demora, tipo... O máximo que a gente já demorou fazendo as unhas foi 12 horas. Que isso? 12 horas? Mas também assim, vale a pena, né? O resultado vale a pena, olha. A gente fica conversando também, que a gente virou amiga, né? Fica conversando, aí fica tudo fácil, olha, mas parabéns. Mas é legal. Dá os parabéns pra ela também, que trabalha. Como é que é o nome dela? É, o nome dela... Nossa, eu dei um branco. Não, Andressa. O nome dela é Andressa, mas o nome aí, pra quem quiser, é Gold Niles, né? Que faz minhas unhas. É aqui em São Paulo? É aqui em São Paulo. Aí já ganhou um merchan de graça, gata. Já ganhou um merchan de graça. Porque, não, de verdade, trabalho incrível. Tem que ser mostrado, tem que ser falado sobre isso aqui. Sim. De verdade. Minha linda, uma honra estar com você. Parabéns pelo trabalho, pela história. Que Deus continue abençoando você e sua família. O que precisarem, a JN Televisão está aqui de portas abertas. E claro que antes de finalizar, deixa aí suas redes sociais pra galera poder te seguir, né? Quase tudo, gente, Agnes Melo e o Instagram Agnes Melo _ oficial, tá bom? Então é isso, me sigam lá, guardo vocês. O Melo é com L só ou com dois? Um L só. Então, sigam aí Agnes Melo com um L só, hein, Brasil? Melinda, mais uma vez, obrigado pela honra. Obrigada, e conta comigo sempre, viu? Igualmente, obrigada. Tamo junto. Obrigada, viu? E é isso aí, galera. Daqui a pouco a gente volta com mais entrevistas. Valeu!